juntos aprender quem fez os animais, hein? É, vem aprender com a gente. Haha, que legal! Vamos junto, hein? Quem esticou o pescoço da girafa? Não sei, não sei. Quem pintou as listrinhas da zebra? Vem aprender com Trilili e Trelelé. Quem esticou o pescoço da girafa? Não sei, não sei. Quem pintou as listrinhas da zebra? Vem aprender com Trilili e Trelelé. Os animais foram feitos por Deus Criador, cada um de uma forma especial, criados com muito carinho, igual a mim e a você. Veja como é grande o elefante e os passarinhos tão pequenininhos. O leão que a sua grande força e os macaquinhos com sua agilidade. O leão que a sua grande força e os macaquinhos com sua agilidade. Que legal, Trelelé! Nós estamos aprendendo quem criou os animais, cada um com suas diferenças. Que interessante! É, amiguinhos, aprender sobre os animais é muito legal. Vamos, amiguinhos, quero ver quem aprendeu, hein? Mais uma vez! Quem esticou o pescoço da girafa? Não sei, não sei. Quem pintou as listrinhas da zebra? Vem aprender com Trilili e o Trelelé. Quem esticou o pescoço da girafa? Não sei, não sei. Quem pintou as listrinhas da zebra? Vem aprender com Trilili e o Trelelé. Os animais foram feitos por Deus Criador, cada um de uma forma especial, criados com muito carinho, igual a mim e a você. Veja como é grande o elefante e os passarinhos tão pequenininhos. O leão e a sua grande força e os macaquinhos com sua agilidade. O leão e a sua grande força e os macaquinhos com sua agilidade. Quem esticou o pescoço da girafa? Não sei, não sei. Quem pintou as listrinhas da zebra? Vem aprender com Trilili e o Trelelé. Quem esticou o pescoço da girafa? Não sei, Não sei, não sei. não sei. Quem pintou as listrinhas da zebra? Quem foi? Vem aprender com Trilili e o Trelelé.